aiuta mi a tirà, casto mare Mariello, vivi per t'abbracciar, vicino a mare. Pronto, alguns filhos, alguns netos, alguns bisnetos, dois meninos. Dizem que eu esquindi, mas não é verdade, né? Nossa, vocês são fãs. Tá toda a tribo aí. De produzir aquela coisa. Escreve, Timão. Vai passar fechado. Você vai na minha casa, meu Vicente? E foi muito bonitinho. Meu amor. E deu certo. Não dá pra explicar. Sérgio tá lá com uma viagem agora. Nós nos conhecemos na esquina do Jockey Club, numa noite de carnaval. Dali fomos para o Lido, que era lugar de noite dançante de carnaval, aquela cidade de dançar por lá, tudo isso. Mas e a história do namoro, do noivado? Isso não tem história, né? As coisas não têm história, aconteceram. Adorava contar a história. Eu também gosto de contar a história. Eu acho que eu também me perco nas histórias. Quando eu começava a contar um assunto, aí virava numa esquina, outra coisa lembrava outra. E tinha gente que entendia isso, tinha gente que ficava completamente perdido. Alguns alunos dele adoravam essa história. E outros ficavam meio assim, aquela falta de objetividade total e flagrante, né? Ele ia dar aula assim também, completamente desligado. A primeira vez que eu pisei numa boate foi quando mamãe foi passar uns dias no Rio e nos deixou lá em casa. Então, babá, papai e tal. E o Vinícius chegou e ligou para o papai e disse, olha, nós estamos aqui no Cave, que era um lugar muito badalado de São Paulo naquele tempo. Aí disse assim, por que você não vem aqui? Já está todo mundo. Papai não resistiu. Ele me levou para lá. Aí o Vinícius achou uma gracinha. Eu consegui, em três tempos, na frente do microfone, cantar com um playback que tinha as músicas do Orfeu, que eu conhecia muito bem. Aí o pessoal começou a levar a sério, né? Aí apagaram suas luzes, botaram uma luz na minha cara, e eu tive assim, é isso ser cantora. Acho que é aí que eu descobri como era bom esse negócio de cantar. E mesmo se apresentar, não tinha combinado o tom, não tinha combinado nada, mas a coisa rolou. E papai ficou assim, ufano, né? Achou o máximo. Naquele amor infeliz, tudo que eu tinha pra dar, você não quis. Pô, Paulinho, você podia arrumar um tom mais fácil. Pô, mas vamos ver, eu aprendo a música, vai, faz mais uma vez. Isso. Não. Vê se fica bom. Eu acho que é por aí. Como outras vezes eu fiz. Papai disse que a primeira vez que ele. Que eu me manifestava mesmo foi quando ele cantava aquela música do Braguinha, Torados em Madrid. Eu conheci uma espanhola que pegava o toro, unha. O papai fazia um negócio qualquer apavorante
Mas eu acho que eu devia ficar muito assustada e dizer que eu achava uma graça, que eu me manifestava muito. Lembro também de uma discussão lá se o samba mais antigo era mesmo pelo telefone. Aí papai contava: não, eu conheci Donga, eu conheci esse pessoal todo. Aí alguém, tio Jaime, lembrava de Pé de Anjo. Oi, Pé de Anjo, Pé de Anjo, és pecador, és pecador. Tens um pé tão grande que és capaz de esmagar Nosso Senhor, uma coisa por aí. E muita música de carnaval. Aí mamãe cantava aquelas mais de... Era tudo assim, mulher que levava porrada, mulher de malandro mesmo, né? Amor é o do malandro, ai meu Deus, amar como ele eu nunca vi. Se ele te bate, é porque gosta de ti. Pois bater em quem não se gosta, eu nunca vi. Eu acho que a boemia rolava lá em casa mesmo, né? Acho que a mamãe teve essa coisa de sacar que o papai era um tremendo boêmio. Eu acho que talvez antes de eu nascer, mas eles tiveram um período muito pouco, muito curto de boemia lá fora, porque a mamãe é muito católica, disparou a ter filho, nós somos 7. E então a boemia se transferiu lá para casa. Aliás, até hoje, acho que o som que mais me botaria para dormir tranquila é o barulho da máquina de escrever, aquela antiga, né, que fazia aquele barulhinho. Eu costumava dormir com esse barulho. Eu sentia, às vezes, assim, quando o papai estava escrevendo, quando ele estava procurando uma ideia. Então, como um músico procura uma corda, plim, plim, tá aquela... Tantão, tantão, tantão. Aí vem a ideia, ele... Aí diz, papai, encontrou ali a ideia. Você não quis. Você não quis. Aí, Sérgio, quando escrevia, ficava possuído, como se tivesse uma febre, não sabe? Queria ouvir, não queria... Mas isso tudo, sentar na poltrona dele. Ia escrevendo, e quando já tinha poucas páginas, ia para a máquina e copiava a máquina. Quando eu prestava, ia rasgando, jogando no chão, eu rasgando, jogando no chão. Aí o chão ficava aquele mar de papel amarrotado, né? E quando já tinha assim, um bom número de páginas, passava a máquina. Aí olhava, começava a corrigir tudo, copiava de novo. Eu já era muito exigente consigo mesma. E assim, aos poucos, é que dava o livro por pronto. Depois de muito papel escrito à mão e rasgado, depois de muito papel passado à máquina e rasgado, aí dava por pronto e mandava para o editor. Irene! Vamos lá, vamos embora, que eu já estou com o saco cheio de dar aula. Vamos lá, vai, vamos. O meu terno já virou estopa. Eu nem sei mais com que roupa, com que roupa que eu vou pro samba que você me convidou. Com que roupa que eu vou, com que roupa que eu vou pro samba que você me convidou. O escritório de papai, ao contrário, era uma bagunça danada. E os livros não ficavam só no escritório. Foram aumentando, foram indo para os corredores. Isso eu estou lembrando da última casa que a gente morou, na Rua Buri. Papai não queria que ninguém mexesse nos livros. A vida de papai, a maior parte do dia, talvez... Depois que ele se aposentou, ele passava no escritório, lá. Escritório mais lendo, eu lembro dele, mais lendo do que escrevendo, né? Mas também escrevendo. E mesmo antes de se aposentar também, de noite, o normal era ele lá no escritório, sozinho, onde a gente tinha um acesso meio restrito, é claro, com exceção da Bahia, que era... Filha queridinha dele, essa tinha livre entrada. Eu lembro de um colega, uma vez, que passou lá em casa, noite de 24 de dezembro, noite de Natal, viu o papai no escritório e disse:
O Serginho, até na noite de Natal, ele fica lendo livro. Era isso mesmo, o que ele gostava. Era aquele negócio de ler por prazer, de trabalhar por prazer. Coisa, né, que é rara, eu acho. Né? Poucas pessoas conseguem ter prazer no trabalho como o papai. Quando eu entrei na faculdade de economia, aos poucos, depois de formado, o papai foi me dando alguns livros de economia que ele tem. Né? Então, eu mostrei. Aqui, por exemplo, isso é livro que eu usei muito, por exemplo, num trabalho recente, a história History of Economic Analysis, de Schumpeter. E está aqui também o livro do Keynes e do Diller, que é sobre a obra do Keynes. E a gente nunca sabia direito quando o papai estava sério ou quando ele estava brincando. Então, às vezes, ele estava sério, zangado com a gente, zangando com a gente, e a gente pensava que ele estava brincando, e aí ele se estourava mais. Né? Aí ele dava uma bronca maior. Irene, João! Oi? João Balalão, cabeça de pão, com muitas lembranças de seu avôzão. Sérgio, 9 de setembro de 1978. Então, esse é o... Lembro, ganhei do meu avô. Estou vendo aqui, faz muito tempo que eu não revia ele. Tinha um mês de idade, 9 de setembro de 78, sou de 19 de agosto de 78. Para a Tereza, que é a minha 13ª edição, este livro que também é 13ª edição, Sérgio Papiotto, com dois P's e Y. Esse aqui é o Raízes do Brasil, que Papiotto me deu em... Ah, não, tá, não tem a data, mas deve ter sido em 80, que foi quando eu nasci. Da cena eu lembro. Papiotto e papai estavam na sala, lá da Rua Buri. Ele devia estar naquela poltrona de couro grandona dele. E aí eu cheguei da escola e dei um beijo na boca dele. E aí ele saiu correndo, gritando pela casa toda. Ela me deu um beijo na boca. É, esse aqui é, é o Raízes do Brasil, que o Sérgio escreveu a dedicatória para mim. Porque ele fez uma dedicatória para cada neto. E quando ele escreveu para mim, minha mãe ainda estava grávida, então ele escreveu para o meu 14º neto ou neta. E dizem que foi a última coisa que ele escreveu antes de morrer. Foram 4 dias antes dele morrer, a letra está trêmula. Eu estava falando desse contraste entre papai zangado e papai brincalhão. Agora, quando eu falo que papai zangado, nem sempre era por motivos assim nobres de trabalho, dele sentir que a gente está atrapalhando o trabalho dele. Né? Às vezes era por coisa infantil, né? Eu lembro um pouco depois da gente voltar, eu vim morar em São Paulo, de uma vez... naquela época tinha Campeonato Brasileiro de Seleções, né? E eu acho que os paulistas tinham ganho um jogo dos cariocas e veio a molecada toda da vizinhança encher o nosso saco porque a gente era carioca, né? Então a gente respondendo lá da janela, xingando eles xingando a gente, sua mãe não sei o quê, eles lá... Aí papai veio pra sair e começou a gritar com a gente, puto da vida, né? Com a gente, porque a gente está falando mal de paulista, a gente está defendendo de cara. E papai, que não entendia nada de futebol, aí defendendo a molecada contra a gente, né? O negócio de brincar ali fez parte da vida dele até o fim, né? Dessa mistura do lado sério com o lado brincalhão, né? Tinha um pessoal, Miúcha, com os amigos tocando música lá embaixo, e ele, sem saber como se introduzir na turma, ele pegou aquele negócio de chamar boi e entrou assoprando o instrumento lá na sala e se introduziu com a turma dessa forma. Né? Eu lembro uma vez que papai começou a contar uma história. E aí mamãe corrigiu. Sérgio, você está exagerando muito. O negócio não foi bem assim, foi de outro jeito. Ele vira para a mãe. Mas, Mary, se eu não exagerar um pouco, a história fica sem graça. Nos últimos dias, últimas semanas de vida dele, que ele perdeu, às vezes, um pouco da lucidez, mas não inteiramente, né?
raramente ele descia sozinho a escada lá para baixo. Mas parece que uns 2 dias antes dele morrer, isso me contaram, né?